Olá, meu nome é o professor Joelton da Silva, seja bem-vindo a mais uma aula. Hoje, o tema da nossa aula, é sobre a ausculta pulmonar. Então, a ausculta pulmonar, tá? Ela é fundamental para que nós possamos, durante a nossa avaliação, né, para que a gente consiga aí, determinar, tá? Identificar os sons pulmonares e a partir daí, tá? Que é a nossa terapia, tá? Vai auxiliar nas nossas condutas, tá? Então, durante a ausculta pulmonar, a gente precisa de um auxílio de um estetoscópio, tá? Que vai fazer com que a gente consiga auscultar melhor esse fluxo de ar dentro das vias aéreas, tá? Então, quando a gente faz essa ausculta pulmonar, né, a gente consegue identificar os sons pulmonares, né? Então, os sons pulmonares normais e também os anormais, tá? A gente considera como ruídos adventícios, tá? E a gente também, durante essa ausculta, a gente consegue também tanto identificar a ausência do som, mas também com uma diminuição desse som pulmonar, tá? E a gente consegue identificar melhor essas anormalidades, tá? Na escuta pulmonar. Então, o som pulmonar ele é gerado pelo fluxo de ar turbulento nas vias aéreas, tá? O tecido pulmonar normal ele atua como um filtro, né? Atenuando o som, principalmente permitindo a passagem, né, preferencial dos sons de baixa frequência. Então, numa escuta normal, né, a gente considera, dá-se o nome de murmúrio vesicular, né? O murmúrio vesicular ele tem características de um som suave, abafado, de um tom mais baixo, tá? De menor intensidade, tá? Então ele é mais alto durante a inspiração do que na expiração. Então na ausculta a gente ausculta tanto na inspiração, né, no momento que o ar está entrando nas vias aéreas, no pulmão, tá? Na expiração também é o momento da exalação desse ar, tá? E também nós temos, né, eu vou colocar aqui agora o som, né, que a gente considera como normal, para vocês conseguirem escutar. Então, essa é uma característica de um som considerado como normal, tá? É, nós também temos os sons que a gente considera como anormais, tá? Esses sons considerados anormais, normalmente ele vem por conta de vibrações produzidas pelo fluxo de ar dentro da via aérea, tá? Então, esse som ele pode ser contínuo como também descontínuo. Então, falando dos sons eh, contínuos, nós temos o ronco, né? Que ele tem característica de um som grave, agudo, tá? Tanto na inspiração quanto na expiração, tá? E ele também pode ser alterado quando o paciente ele tosse, tá? Expectora essa secreção ou deglute essa secreção que, que está ali dentro da via aérea desse paciente. Ah, então, eu vou colocar aqui o som para vocês conseguirem escutar. Ok? Então, essa é uma característica do som.
né, do ronco. Agora nós vamos falar de outro som pulmonar, que é o sibilo, né? O sibilo é um som, né? Normalmente a gente também já escuta falar popularmente com o chiado, né? Chiado pulmonar. É, então, o sibilo, ele tem características de um som agudo, tá? A gente consegue também ao escutar tanto na inspiração quanto na expiração do tórax. E ele tem características de estreitamento de vias aéreas, tá? Então, o sibilo expiratório indica obstrução de vias aéreas, tá? Então, vou colocar o sibilo aqui para vocês conseguirem identificar esse som melhor. Então, essa é uma característica do som do sibilo, tá? E agora falando de som descontínuo, nós temos as crepitações, né? Então, as crepitações, ela tem a característica de um som, né, agudo, tá? De curta duração, tá? A gente consegue tanto escutar na inspiração quanto na expiração, somente no final da inspiração, e ela parece um atrito, né? Um atrito de cabelo, com papel de cera quando você é, esfrega, tá? Então, essa característica da crepitação, tá? Então, aqui está o som para vocês conseguirem. Então, essas são as características dos sons pulmonares, né? Então, agora vocês já sabem as características de cada som, né? Então, a gente precisa agora saber os pontos de que nós vamos fazer essa ausculta pulmonar, né? Pensando nos pontos de ausculta pulmonar, é sempre importante a gente saber e lembrar onde nós vamos fazer essas auscultas, tá? Alguns pontos importantes. Durante a ausculta pulmonar, né, a gente vai encostar o diafragma do estetoscópio, né, nesses pontos. Então, aqui nós temos um ponto, né, ponto um, e aí você vai fazer sempre a ausculta de forma bilateral, tá? Ah, por que de forma bilateral? Porque aqui você faz a comparação de um lado com o outro, tá? Então, ponto um, ponto 2, ponto 3, ponto 4 e o ponto 5, sempre de forma bilateral, tá? Então, esses são os pontos anteriores. E nós também temos pontos posteriores, né? Também temos ponto um, 2, 3, 4, 5, né? Aqui tem 6 e 7, tá? 6 e 7, o 8 e o 9. Então, nós temos 9 pontos na região posterior e 5 pontos na região anterior. Esses pontos são fundamentais porque a gente consegue é, fazer a escuta em toda a extensão do tórax, toda a região pulmonar, tá? É, Outro ponto relevante é sempre escutar entre os espaços intercostais, para você ter uma escuta melhor. Ah, se você fizer a escuta, colocar o diafragma em cima do osso, vocês não vão conseguir fazer essa escuta, tá? Então é importante esse ponto. Então, esses são os pontos, né, importantes da nossa aula de hoje. Então, agora é praticar, tá? Então, pratique com seus amigos,
faz, enfim, praticar a escuta. Quanto mais você praticar essa escuta pulmonar, tá? Mais seu ouvido vai ficar treinado, sua mente vai ficar treinada, tudo bem? Então, bons estudos, até a próxima aula.